agradecer ao meu amigo Paulo, a Cris, por nos abrir a porta. Nós estamos voltando então com o nosso projeto Dom Jones Bar, como diz ali o logo, né, um resgate musical. E agora uma novidade, a gente está trazendo a oportunidade de pessoas que gostam de cantar e participar do nosso karaokê. Então assim, ó, são 29 mil músicas, a pessoa fica à vontade, não vai ter problema de faltar música. Além disso, eu quero apresentar, depois de 24 anos, essa moça aqui que está ao meu lado, talvez depois o carinho me puxe aqui para nós, que me ajudou nesse CD no ano 2000. Ela era uma menina de 18 anos, eu tinha uns 42, eu acho, que eu de gravar um CD. E ela fez a back em todas as minhas músicas, ela está aqui ao meu lado, ali. A vida tem essas voltas, né? E por incrível que pareça, também nessa época participou do meu programa do Mix TV, na mesma época, no 2001, Carminho, professor Carminho, multi-instrumentista, professor de música. Com os amigos aí, é mesmo, né? Já tem uma história desde 2000, né? Eu sou péssimo de data, mas o Jones uma vez me comentou, pô, 2000, nossa! Tempo passa lá, né? E vai rápido, estamos aí reunidos de novo, hein, né? Casualmente os três, porque ela também, né? Teve um vídeo que teve. Isso é muito legal. E ela tem uma coisa interessante, que depois vocês vão ver, que é de Gen, né? E ela gosta de músicas diversas, atléticas, tanto atuais, mas também resgata músicas clássicas que ficaram ali. Isso é importante porque nós queremos agregar o público de todos as faixas etárias. E ela também tem uma novidade que ela depois vai apresentar, uma caloura para nós. Então, gente, vamos começar mais uma vez. Muito obrigado. Vamos lá, então. Eu vou pedir para o meu amigo Carminho, professor, fazer uma música para nós. Um prazer. Programa, né? Um prazer. Eu queria agradecer estar aqui com vocês também reunido hoje, né? E relembrando esse tempo, né, de resgatar essas músicas boas, antigas, né? Que anda, vira e mexe, a gente sempre fica voltando lá atrás, né? Tem as músicas, sempre vai ter músicas, né? Tá mudando, pessoal, existem músicas novas. Mas pra gente já vem com uma jupa velha guarda, mais antiga, né? A gente tá sempre voltando lá na fonte. Então a gente tá sempre voltando naquela fonte lá, né? Buscando, né? Tá? É clássico, é clássico. Então tem um cara que tá sempre na moda, o Lulu Santos. Isso mesmo, o Santos. Então a gente vai executar agora o Santos aí, Tempos Modernos, e depois a nossa parceria ele vai fazer com a gente junto aí. Eu vejo a vida melhor no futuro. Eu vejo isso por cima de um muro de hipocrisia que insiste em nos odiar. Eu vejo a vida mais clara e farta, repleta de toda satisfação. Pelas mãos, mesmo sem se sentir, de
legal, cara. Tá aí, meu. Obrigado, aí, gente. E essa letra é uma realidade, né? Se a gente for analisar a letra, diz tudo, né? Com certeza. Então, assim, falando do karaokê, que é essa nossa proposta também do programa, além de fazer o resgate de músicas clássicas, né? A gente fazer a proposta, trazer para vocês a proposta do karaokê. Então, aquele empreendedor que tiver uma filha, um filho que gosta de cantar, e que também, ao mesmo tempo, queira apoiar o nosso projeto aqui, a porta está aberta. Eu vou, então, agora, usando a nossa orquestra aqui, juntamente com o Carlinho e com a Aline, tentar lembrar uma música do Roupa Nova, tá certo? Vamos lá, então. Te desejo muito além do prazer. Vista meu futuro em teu corpo e me ama como eu amo você. Faz parte de mim. Me invento outra vez. Vem conquistar meu mundo, dividir o que é seu. Meu beijo de amor em muitos lençóis, só eu e você. Oh, linda, conte a mim teu segredo. Pro meu sonho, diga quem é você. Oh, livre, nunca mais tenha medo. Pois quem ama, tudo pode vencer. Faz parte de mim, invento outra vez. Vem conquistar meu mundo, dividir o que é seu. Meu beijo de amor em muitos lençóis, só eu e você. Oh, oh, oh. Legal, legal. Gente, continuando então com o nosso projeto, né? A nossa proposta tem a participação das pessoas que querem fazer o karaokê. Eu vou passar um número aqui, é um WhatsApp, ele aparece o logo do programa ali, Dom Jones Bar, com um Rzinho. Aquilo ali significa o seguinte, é uma marca registrada, Dom Jones Bar, que eu registrei no Instituto Nacional da Propriedade Industrial e Intelectual, e serve de nome para o meu bar que está em andamento aí. Logo, logo a gente vai ter público ao vivo e tudo mais. Mas enfim, o número é o seguinte, 53991094454. O número é 53991544454. Isso é um WhatsApp exclusivo. Você manda mensagem, pode até o seguinte, pedir música também através desse WhatsApp, 99154-4454, e pedir música que a gente atende vocês possivelmente. E mandar ali um release sobre a sua trajetória musical ou não, e dizer, olha, eu quero participar, se identificando, tipo de um currículo resumido, dizendo de onde vem, interesse e tal, e qual a música que gostaria, ou as músicas que gostaria de cantar. Nós temos aqui 29 mil músicas, então impossível não ter a música. Mas é importante ter um set list aí, uma meia dúzia de músicas, e nos mandar mensagem pelo telefone 539-9154-4454. É bem facinho de decorar. E com certeza o nosso apoiador, músico,
multi-instrumentista, tecladista, guitarrista. O cara toca tudo, só não consegue fazer tudo ao mesmo tempo. Mas ele vai editar pra nós e colocar no rodapé aqui. Aparecer embaixo. Isso, aquela chamadinha ali, tá? A mágica. Né? Só mágica pra dizer. Continuando então, gente, assim, dentro da nossa proposta, eu usando assim meu roteirinho aqui, eu queria agora, mais uma vez, depois de 24 anos, apresentar a Aline pra vocês. Ela vai fazer uma música da Cássia Eller. Malandragem, então vamos ver como é que fica assim. Vamos... Antes de tu colocar o play aí, eu queria agradecer, né? Agradecer esse retorno. Como eu te falei, música a gente gosta e não é sobre dinheiro, é sobre fazer e tem que ter o dinheiro, não é sobre isso, é sobre fazer bem a nossa alma, né? Então fico grata por ter lembrado de mim, desse projeto. Eu lá era adolescente, estava terminando o ensino médio, gostava de cantar e tu me deu a oportunidade. Eu subi no palco pela primeira vez, eu fui lá cantar de brincadeira, era um show de calor, era o mesmo projeto que eu tenho agora de novo. Era vídeo canto, te lembra que era vídeo canto? Vídeo canto. Botei fazer uma placa, um dia quase caiu por cima de mim de madeira dele. Era muito legal. A gente precisa disso. Era muito legal, era muito divertido, eu gostava de ir. Meu pai começou a ir junto, daqui a pouco era uma galera, depois que era junto, tinha uma plateia que sem querer foi acontecer. Eu quero te pedir licença e agradecer ao Kalel. Ah, o Kalel, que é oficial ali da polícia de choque, o batalhão de choque da Brigada Militar, nossa querida Brigada Militar, que conseguiu o contato da Aline, que eu não tinha mais, né? Aí eu me lembrei um dia que ela falou. Encontrei um dia, há muito tempo atrás. É, nós nos encontramos no supermercado e ela disse, ah, e o gurizinho aqui, o que ele tá fazendo? Mas o Kalel é músico também. Não, sim, são todos. Todos muito, né? Sim. Inclusive o Kalel fez o hino do batalhão de choque. O William fez o hino. Olha isso, então, daqui a 1 milhão de anos o hino do batalhão de choque vai aparecer com o nome do. William Amarillo. Muito obrigado, meu William, por me trazer o contato. Então, vamos ver agora. Agradecer esse retorno que eu gosto de cantar. A gente canta no chuveiro, canta pros amigos, canta em família. Mas o João sempre me puxa para uma coisa, um projeto, uma coisa legal. E eu gosto de cantar, então, se eu não muito cantar obrigado, também, até já peço desculpas antecipadas. Não, e só para salientar, o Jones é um cara assim, como se fosse esse negócio aí de soldado, assim, né? Ele é o cara que puxa a gente, ele chama a gente de soldado, né? Ele só liga para nós, caminho, tem um projeto novo. Vamos de... a gente tá lá fazendo outra coisa, lá totalmente fora, viajando, aí o Jones, Camille, vamos fazer... Estragou todo o roteiro de vocês. Não, capaz, jamais. É música, claro, justamente, é graças a ele, né? E mais uma vez, obrigado ao TVC, ao meu amigo Paulo, ao Cris, o Birinha da técnica, o Yuri. Então, esse povo aí que não tem preço, muito obrigado, um abraço a vocês e a todos os colegas, também músicos e apresentadores da TVC. Agora estão lá trabalhando e tocando a vida. Gente, muito legal esse projeto e que a TVC proporciona de abrir a porta para quem tem essa coisa na aula. A música que a Aline vai mostrar pra nós. Eu só peço a Deus um pouco de
Vai ganhar nota? Não, não, eu não vou dar nota. Deixa eu ver. O público dá a nota. Então volto mais uma vez a falar, gente, assim, ó. O 539-9154-4454. Bem simples, bem fácil. 539-9154-4454. Você pode botar sua mensagem, mandando um release da sua ideia de cantar, um setlist de umas 6 músicas, certo? E manda para o WhatsApp aqui que eu vou receber e vou fazer o convite para você, a data, marcando a data direitinho para você vir aqui e participar com a gente. Futuramente, quem sabe, com certeza, algum empreendedor vai apoiar o nosso projeto e poderemos até dar algum prêmio, algum produto, né? Oferecer algum serviço. O cantor vem aqui, tem um carrinho e tal, tem um carro, não interessa. Aí o empreendedor presta serviço na área de automotiva, ele pode daqui a pouco divulgar a marca dele aqui e dar um prêmio para o participante. Assim, também a gente pode se referir aos que trabalham no comércio de confecção e outros, né? Ajudar o programa nesse sentido, tá? A gente não fala aqui em dinheiro. Nosso objetivo é incentivar, é motivar as pessoas a vocês aí do lado. Até vou lembrar, pedir licença para o Paulo e para a Cris, e lembrar que as pessoas do Clube da Melhor Idade, né? Do Rancho Novo, que foram lá, dançaram bastante na parte da tarde, aí ficam em casa, no relax, aí ficam curtindo essas nossas músicas, relembrando algumas músicas que eu sou bem nostálgico. Depois eu vou desenterrar umas músicas que eles vão adorar, eu tenho certeza, certo? Então, eu agora vou chamar um dos nossos apoios, né? E já a gente volta. Um abraço, até mais. Dom Jones, contador bacharel, 40 anos de atividade, luta, persistência, resiliência, experiência. Conte com o contador. Agende sua consulta pelo WhatsApp, número 539-9109-1069. Olá pessoal, estamos de volta então. Vamos continuar com o nosso projeto musical Dom Jones Bar, no resgate musical, trazendo aqui oportunidade para as pessoas que gostam de cantar irem participar do nosso projeto aqui no nosso Japinha Karaokê, né? Bom, então, gente, assim, continuando com o nosso programa, nossa apresentação, nosso projeto, o Carminho vai mostrar para nós uma música, né? Que é De Volta ao Começo, né? Opa, não. Isso. Opa, é isso, mas a gente mesmo, né? Também, como o Jones falou, esse é logo há pouco tempo para trazer De Volta ao Começo, né? Pois mas, é, a música vem a calhar o título, né? De Volta ao Começo, lá 24 anos atrás, cara. Meu Deus. Essa música é uma música que o Popa Nova regravou, é do Gonzaguinho, e é uma música muito bonita, tem uma mensagem fantástica também. E eu fiz um post uma vez lá no Facebook lá, e no YouTube, e eu botei meu filho, a minha esposa estava grávida, e eu botei em homenagem para ele essa música, então é muito legal, tá? Que bom, vou executar agora aí. Vamos lá, então. Thank you.
nasce em meu peito, com as cores que eu não sonhei. E é como se eu descobrisse que a força esteve o tempo todo em mim. E é como se então, de repente, eu chegasse ao fundo do fim. De volta ao começo, ao fundo do fim. De volta ao começo. E eu quero mais uma vez voltar aqui a lembrar as pessoas que querem participar. Mande uma mensagem pelo WhatsApp que eu falei, 99154-4454. E também um release ali com o setlist de algumas músicas que queiram cantar. E a Aline então vai mostrar para nós, Eu Sei de Cor, da Maria Mendonça. Olha só, que responsabilidade, né? Vamos tentar, né? Ela só não tem que botar um óculos e tal, mas escute só, gente. Olha a voz. Trouxe essa música para incentivar o pessoal, né, que dá para cantar um pouquinho de cada estilo, cantar as músicas que gosta, canta do seu jeito, não precisa ser direitinho, a gente vai errando, vai falhando, mas vai se divertindo, né? O Japa tá na ponta aqui com a sua. Pode largar, compara. Aí, maestro, aí a orquestra, te vira aí. Jones, contador Macharel, 40 anos de atividade, luta, persistência, resiliência, experiência.
conte com o contador. Agende sua consulta pelo WhatsApp, número 539-9109-1069. Olá, gente, então voltamos. Nosso terceiro bloco e último, né? Que pena, mas enfim, é assim. Tá muito bom, vamos continuando então o nosso projeto com o Johnny Spar, o resgate musical. E agora o karaokê para as pessoas que quiserem participar. Mande pelo WhatsApp 9154-4454. Mensagem pedindo música, vai ser legal. E de música, que aí é aquela interação que as pessoas costumam fazer no celular, a gente faz pelo WhatsApp. No outro programa a gente atende, certo? Enquanto isso, vão curtindo. E eu queria então convidar o nosso maestro para fazer uma música. Vamos lá, mais uma aí, né? Então. E essa aí é muito legal aí, né? Que não lembrei do Vitor e Léo aí, né? Eles estão voltando agora. Pois é, depois de todas as brigas. Pois é, retornando aí. Então, Vitor e Léo, Borboletas. Ainda tem algumas músicas que eu consigo me levar da vida.
Roberto, Mano Santos, José Augusto, Flávio Júnior, Daniel, alguns caras assim que me ajudam a tocar a vida, porque demais é tudo lá no céu cantando, é difícil pra tio, né? Vamos lá então, vamos fazer. Sem você, nosso amor foi tão profundo, impossível esquecer. No meu corpo tem as suas digitais, na jaqueta jeans um beijo de batom. Estou pensando em escrever "Volta que eu te amo" em luzes de neon. Hoje eu encontrei no carro um bilhete de motel. Minhas lágrimas molharam de papel. São retratos, videotapes e postais. É uma confissão na capa de um CD. E essa música que eu canto fiz aos prantos com saudade de você. Onde você estiver, eu vou. Você vai saber, nas ondas do rádio, da TV, que eu amo você. E você vai ouvir minha declaração de amor. Onde você estiver, nas ondas do rádio, da TV, que eu amo você. Gente, então quero aqui dizer pra vocês, pro Paulo, pra Cris, pro Birinha, pro Yuri, pessoal da técnica, da diretoria da TVC, muito obrigado pelo convite, pelo abrir a porta pra gente. Nosso projeto aqui, Tom Jones Bar, um resgate musical, agora com o karaokê. As pessoas que quiserem participar, mande mensagem e o release das músicas que querem cantar, né? Ali pro WhatsApp 99154-4454, que a gente vai prontamente receber vocês aqui de barco, braços abertos, com aguinha, com ar-condicionado, salgadinho, refrigerante. Aqui vocês vão estar na minha sala de gravação, na nossa sala, na verdade, né? Sala da amiga, sala do caminho, sala das moças, sala de vocês, tá? Ali eu gosto de receber pessoas, eu gosto de receber vocês, gosto de receber pessoas da minha casa, então a gente fica à disposição. E continuando com o nosso programa, o nosso projeto, a Aline, né, que é a nossa, vamos falar assim, a cereja do nosso bolo, Carminha. Vocalista, né? Vocalista, e agora tem a vocalista. Ela apresentar vai... as mulheres também, né? É, não, sim, as grandes cantoras hoje em dia, né? Vocês viram que a música sertaneja hoje, vocês tomaram conta. Aliás, né, Carminha, existe uma coisa muito da história, assim, né? Que as mulheres foram dominadas, foram oprimidas, mas na verdade, não, cara, a gente não sabia das coisas, né? E hoje, não, já...
mudou a questão de divulgação, porque a internet abriu o mundo. Essa questão, mas se elas já mandavam as coisas, sempre mandavam. Porque o homem sempre estudou, sempre trabalhou, sempre lutou, por quê? Por causa de homem e mulher. Não tem porquê. Enfim, hoje também, por causa de algum homem ou alguma mulher, por causa de alguma mulher, tudo bem, gente, sem problema algum. Vamos em frente, então. A Carminha vai mostrar para nós, também das mais atuais, né? Laura Prada. Isso, Laura Prada. Cobaladinho, olha só. Uma assim chamou a orquestra, né? Muito bem, já para o ponto, vamos lá. Então, gente, volto a falar do nosso projeto aqui, né?
Camille nos apoiando, musicista, a Aline, graças a Deus, nos apoiando muito bem aqui. Agora vai nos apresentar daqui a pouquinho a nossa primeira caloura. Eu volto a falar, as pessoas que quiserem participar, mandar mensagem 991544454 é o WhatsApp, só recebe mensagens. Então, mande a sua mensagem, seu release ali com um setlist de algumas músicas que quer cantar. Vem cá, que a gente vai receber vocês aqui na nossa sala de gravação de braços abertos. Certo? Continuando, né? Ali, tem a palavra. Aquele pessoal, aquele que gosta de tomar banho e cantar no chuveiro, eles podem ver também que são os melhores. E assim, no chuveiro... Não, parece que o banheiro tem acústica, né? É verdade. O pessoal fala, ah, eu só canto no banho. Gente, é legal cantar. E aqui tem dois lugares, o banheiro tem acústica e eu tenho uma mania antiga, que é usar o efeito de voz. E também tem um outro detalhe, que não leva choque, não tem água dentro do cio. Gente, continuando então, a Aline agora vai chamar a nossa primeira calora do nosso programa. E que idade eu tenho? 16. Então, a Aline, quando cantou pela primeira vez, né, no meu programa, tinha 18. O tempo passou e hoje ela está trazendo uma menina de 16 anos, que é filha dela, a Tagli. Bom, e como o Jones me deu esse espaço de apresentadora, já me abusei, né, já me antecipei, trouxe uma caloura. Trouxe uma caloura já, para iniciar já nosso com pé direito. Né? Trouxe a minha filha, vem cá, filha. Legal. A Davine, a dona Davine do Amarillo e Leite. E ela vai cantar uma música que também é herança minha. Eu escuto em casa e ela jovem gosta de Marina Monte. Eu deixei ela cantar. Isso é interessante, né? Ela gosta dessa música, quis cantar essa música. É, Carolina, que às vezes, pelo fato de Yuri, por exemplo, meu filho ter a mesma idade do meu, né? Daqui a pouco eu digo as suas músicas. Ah, sim, claro, com certeza. Com certeza, alguma música vai estar marcada e vai mostrar isso. Mas eu recebo muitos alunos assim, que pegam as experiências dos pais deles. Às vezes eu tenho alunos de 8, 10 anos que curte Beatles. Não, peraí. Ah, não, meu pai escuta no carro. Cara, 100%. É isso mesmo, influência, né? É isso aí. Então vamos soltar então. Orquestra para Dalí. Vou deixar correr a mão aqui. Anda bem. Volta. De novo, acontece. Não esquenta. Calor é calor. Tá tranquilo. Tá sentadinho, eu acho. Quer passar? Quer passar essa música? É que eu não consigo pegar esse início. Vamos ver ali. Vamos lá. O que eu falei vai falar, né, Carminha? Tá. Ou falo de novo? Não, tá pronto. Cala a boca. Ainda bem que agora encontrei você. Não sei o que eu fiz pra merecer em você, porque ninguém dava nada por mim. Quem dava eu não tava afim, até desacreditei de mim. O meu coração já está. Você que me faz feliz.
Manda mensagem pelo WhatsApp 539-915-4454 e você vai participar, assim como a Dara participou agora. E foi muito bem, olha só, a primeira participação dela, uma nota 8 de 10. Tá ótima, cantou muito bem. É isso aí, é genético, né? Caminho. Meu guri também já tá lá na volta lá dos instrumentos. Tá, ah, é, legal. É. Então, a gente está terminando com o começo do programa. Muito obrigado à TVC, à diretoria, o Paulo, a Cris, ao pessoal da técnica, o Birinha, o Yuri, todos que nos ajudam. Eu quero agradecer de coração aqui ao Carlinho, o musicista, técnico, o Birinha, tantas outras coisas. A Davi, que veio aqui com toda a coragem de ajudar. A Aline, que vem palavras que espero que continue nos ajudando, participando. E com certeza, se tu resolver sair, o povo vai cobrar. Tá? Então pode mandar mensagem, gente, para nós, tá? Pelo celular, é, WhatsApp 9954-4454, com seu release, com seu setlist ali que a gente vai receber vocês de braços abertos aqui, nós aqui, o Carmine e os que estiverem aqui, até a Davi vem de novo daqui a pouco, a Aline. Receber vocês. Eu queria então que os amigos, os colegas aqui falassem alguma coisa para a gente dar um tchau para vocês. Então, assim, pessoal, a gente queria agradecer aí nessa primeira audiência aí que vocês já estão assistindo, dizer que tem muita coisa boa para ele, tá? Queria agradecer aos parceiros aqui, né? Principalmente os Jôres aí também, né? Por estar sempre convidando a gente para esses projetos também, né? Sempre com as... Eles veio pegar isso aqui, parece chope, mas não é. Mas aí, assim, ó, só para agradecer a participação também da filha também, da Daphne, né? E convidar vocês então aí para participar aí, tá? Tem muita música boa, muita coisa boa, tá? Nossas palavras agora entrarem para encerrar. Agradecer, dizer que é legal, vem se divertir com a gente aqui, tomar um café, pessoal. Que a trouxe andado, né? Porque uma pessoa envergonhada e multiplica. Venceu, né? Ela gosta de cantar. Isso aí já é o suficiente, né? Pra gostar de cantar e cantar. Que isso. Agradecer o Jones, essa oportunidade. Eu não peço essa oportunidade de agradecimento a mim, peço sim a ela, porque. Vai começar a quebrar esse gelo aqui, vai ganhar. Então, gente, muito obrigado, muito obrigado. Logo, logo estamos de volta. Até. Dom Jones, contador bacharel, 40 anos de atividade, luta, persistência, resiliência, experiência. Conte com o contador. Agende sua consulta pelo WhatsApp, número 539-9109-1069.